Radio Miro de Tutupinga, Mambo Yeso, Honorio, Venda la Narodi de Tutupinga, Mambo Yeso, Honorio, Venda la Narodi. Kala kala, kala kala, kala kala. Popeli wetu, tove mwele, usongi wetu, tove mwele, usoma wetu. Kala kala, kala kala, kala kala, leti mwe. Kala kala, kala kala, kala kala, leti mwe. Mambo Yeso, Honorio, Tenzi ni Mirodi. Nos pedimos a Mambo Yeso, Honorio, Tenzi ni Mirodi. Fika, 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 conosco. Fika, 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 fika. Diga, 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 nos pedimos a nosso país, criadori, do céu e da terra. Nos pedimos a nosso país, criadori, do céu e da terra. Fica, fica. Fica, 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 conosco. Fica, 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 conosco. Fica, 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 conosco. Fica, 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 conosco. Tukasi palo, seguidor de número odio, panga ofange asu. Domo kilu kakulio kukunda, oku imbangu. O nosso grupo está constituído por apóstolo José Quinito, apóstolo Enoque Fernando,
Apóstolo Ezequiel Umbelino, Apóstolo Ezequielzinho, Apóstolo Iona Afonso, Apóstolo Isaac Paulo, Apóstolo Jovem André, Apóstolo Jovem R, MR Samuel Fábio, um Batista Line GC100. Os nossos agradecimentos vão ao nosso grande compositor, Profeta Tumaca Samuel Antônio, o nosso diretor e instrutor, o AB Mateus Arthur, o nosso presidente, MRPL Jacob Savalo. Não deixando de agradecer também os nossos patrocinadores, o Batista Line Tadeu Domingos, ABLBUMA JS Criano, MRPLBUMA Salomão Pedro e apoio da Rádio Television Filosof de Mirov. Nosso muito obrigado. Rádio Nimrod.